Mas fui editar o vídeo ali, não deu muito certo. Ai, meu Deus. Continuar aqui, né, galera? Volta aqui, né, galera? Fazer só uns 3 ou 4 bate, galera. E falsidade bem feia, né? Deixa eu ver se eu tenho 16 mil já. Ai, tenho 17. Quase 18 pra comprar essa bosta aqui, ó. Essa moto feia do caramba. Eu prefiro mais essa. As duas dá mesmo, né, não, galera? Fala isso, não é? Qual a diferença das duas, hein? Tem diferença aí? É, acho que tem. Bom, galera, já tenho tudo. Vamos comprar um. Ah, não, galera, eu disse que não vou gastar dinheiro, não vamos não. Nossa, galera, nem percebi o cara ali. Batida do caralho. Que nóia, velho. Olha,
tá do jeito que não deu empinada, que é jeito. Nossa, eu passando meio certinho, galera, mas... Fica com ele, porque se você ter gostado, se inscreva no canal.